bandoleiro! Amado mestre, derramai sobre minha alma inculta essa água límpida que jorra da vossa fonte da cultura, dando-me assim bondosamente um banho de saber. A minha vontade era derramar em cima de você coisa completamente diferente. Mas vamos lá. Quem matou o touro sentado? Não. Mas dissestes que mataram-no. Disse-o. Mataram-no. Meu Deus. Quem teria sido esse malvado desalmado que cometeu tal desatino? Que a ira dos céus caia sobre sua cabeça e sobre toda a sua geração. Por favor, amado mestre, como é que pode acontecer uma coisa dessa? Como é que pode um imundo assassino matar tão delicado, tão gentil e tão faceiro travesti? Ora, que travesti? Touro sentado era um grande chefe índio. Ah, qual é, amado mestre? Aqui entre nós, amantíssimo. O touro sentado é uma tia. É uma tia. Basta examinarmos o nome para assim entender a coisa, né? Touro sentado. Todo mundo sabia que ele gostava de dar uma sentadinha. Isso era sabido. Agora, realmente, gostaria até de comunicar a todos que nas intimidades tribais, o apelido dele era Índia Poti. Agora, morto é uma coisa que me... Como teria acontecido, amado mestre? Teria sido, porventura, um ex-bofe revoltado porque o tourinho resolveu juntar os trapinhos com o marinheiro? Não. Teria sido ele morto, pisoteado pelo cavalo da soldadesca PM. Aliás, era muito chegado em pegar um pé de soldado, desses valorosos policiais. Não? Não. Amado mestre, não me diga que o touro sentado foi morto por um trombadão. Quando arrancava-lhe do pescoço aquela correntinha de ouro na qual ele trazia pendurada uma fotografia do Renato Gaúcho. Não, corno velho. Não. Esse corno velho está me preocupando. Nunca eu soube de uma carapuça entrar sem causar preocupação. Preocupa-me pelo velho. A segunda parte é que preocupa. A primeira você aceita. Eu vou lhe ajudar. Não devia. Touro sentado foi má. Má? Má. Má. Captei. Captei a vossa mensagem, meu deglutidor guru. Touro sentado foi mastigado por um índio antropófago que resolveu comê-lo na verdadeira acepção da palavra. Oi, geral. Touro sentado, chefe do Sioux, foi massacrado aos 83 anos de idade pelos soldados americanos quando liderava uma revolta contra o governo dos Estados Unidos. Fato este ocorrido no estado de South Dakota. Onde foi o fato ocorrido? Onde? South Dakota. We have to put a tongue between the teeth. Yeah. Yeah. I have to put my tongue between the teeth. Yeah. South Dakota. South Dakota. Yeah. O senhor hoje está leve, lépido. O senhor está fagueiro. Vitor Fazano.